Salve, salve, rapaziada! Mais um vídeo pesadão aqui do canal. Mais um vídeo dos irmãos Bert. Rapaziada, no vídeo de hoje... Ai, meu Deus do céu! Tô muito ansioso. É o seguinte, eu vou fazer uma trollagem muito, muito top com o meu irmão. Rapaziada, pra quem não sabe, eu praticamente comecei uma guerra com o meu irmão. Porque, o que aconteceu? A primeira trollagem que eu fiz com ele, eu joguei barata, mano. Umas baratas desse tamanho, juro pra vocês. Desse tamanho, tudo na cara dele quando ele tava dormindo. Aí, o que ele fez, né? Ele não deixou quieto, né? Ele fez a vingança. Ele pegou, mano, e jogou uma... Como é que é o nome daquilo? Retroescavadeira. Retroescavadeira. Jogou uma retroescavadeira cheio de terra tudo na minha cabeça, mano. Eu fiquei muito puto. Fiquei com a cabeça tudo doendo porque caiu umas pedrinhas na minha cabeça também. E, mano, eu não vou deixar quieto. Se fez alguma coisa comigo, eu faço pior. E, rapaziada, o que eu vou fazer hoje, mano? Chega mais, chega mais. Rapaziada, meu irmão, ele saiu de casa. E é o seguinte, rapaziada, eu pedi pro Jureia comprar muita, muita, muita bosta. Rapaziada, isso aqui é esterco de animais. É o mais fedido que tem. É o mais fedido que tem. Eu pedi pro Jureia comprar o mais fedido pra essa porcheta aqui ficar fedida. Eu vou tacar bosta nela inteira, rapaziada. Ó, eu e o Claudinho já colocamos algumas fitas aqui, ó. E para aqui entrar também, merda. Para não entrar merda nos lugares que não vai dar pra ele tirar depois, né? Porque senão ia ser sacanagem também. Mas eu vou encher de bosta esse carro, mano. Eu não tô nem aí. Ele vai ficar muito puto a hora que ele chegar. Eu vou precisar da ajuda de vocês. Ai, pra sim, ficar com tudo medo. Isso de bosta. Sempre. Eu tô morrendo de medo desse vídeo. Deus. Nossa, 25 quilos cada saco. Dá uma cheirada aqui, senhor. Ah, eu não, senhor. Eu vou dar, então. Então dá uma cheirada. Dá uma fungada na bosta. Nossa, é fedidinho assim, tá ligado? Não é horrível, mas é fedido. E, mano, ela é meio úmida, né? Olha que nojo, mano. Você acha que ele vai ficar bravo, Juré? Com certeza. Rapaziada, é o seguinte, mano. Antes de tudo, deixa muito like, porque, mano, é dar trabalho de fazer esses vídeos, não é muito fácil, tem que comprar bosta, sabe, mano? Vou zoar a porta do meu irmão, ele vai ficar muito puto, então não custa nada. Deixa o like aí pra ajudar a gente também. Se inscreve no canal, a gente tá rumo a 9 milhões. Tá saindo todo dia vídeo novo no canal, uma da tarde e outro 7 da noite, todo dia 2 vídeos por dia. E é isso, mano, vamos começar isso aí, pra nós não enrolar e ele chegar antes que nós termine, vamos aí. Vamos começar! Cuidado, joga devagar. Joga devagarzinho. Joga assim. Ai, meu Deus do céu. Peraí, não vai dar certo. Eu acho melhor com a mão, viu? Eu vou pegar um bagulho que a gente consiga pegar e jogar. Tá. Um minuto, por favor. Você acha que eu troquei de roupa, viu? Vai encher de merda essa camiseta. Rapaziada, troquei de camiseta, né? Porque não ia dar certo com uma camiseta branca, tá com a bosta no carro branco. Peguei também um baldinho, porque acho que vai ficar mais fácil. Eu jurei, eu duvido do que tu dar uma pegada na bosta, cabrão. Ah, mas você acha que não brinca com a bosta? Assim, ai, você bosta. Gostou de pegar quanto na bosta? Mais mexe na bosta, mais fedido fica. Não, ai, vai de baixo. Ai, Jesus da misericórdia. Nossa, eu vou encher de terra essa pole, cara. Tô espalhando assim. Nossa, gente, eu juro, mano. Tá começando a feder, Zé. Ai, que nojo, Zé. Merda mesmo? Merda de vaca, de cavalo. De boi, de cabrita, de lebre, de... Jureia. Jureia, vou tirar meu laço. Jureia, senhor? Sim, senhor, senhor. Produção. Muito obrigado. Mais merda. Pega com a mão. Pega com a mão. Vai, faz um castelinho dele, Jureia. Tá merda. Fazer um castelinho. Castelinho de merda. Castelinho de merda, boa ideia, Jureia. Olha, senhor. Bebê com capinha, merda, né? É. Ah, vá. Isso aí é bom pra planta, né? É. Essa planta. Nossa senhora. Vocês vão cobrir inteira a frente, senhor? Porra, sou mal. Quero que ele fique puto. Por ter jogado terra na minha cabeça. Porque ele é malvado. Pega mais merda, é isso? Pega uma merda aí. É merda. Ó, cadê a porta? Cadê o cavalinho agora? O cavalo cagou. Mostra esse cavalo só cobrir o cavalo. Ai, gente. Ele vai ficar muito puto, gente. Isso é legal, né, gente? Zé, bate um pouco o saco, bate. Pra ela dar uma fofada pra gente conseguir. Isso, pegar mais fácil. Eu só tô imaginando a cara dele antes de chegar. Nossa, quanto mais mexe, mais tá fedendo, merda. Nossa. Nossa, agora. Pinceiro de sítio, né? É. Nossa. Mas por lembrar sítio, tem hora que tem cheiro
Não tô ruim. Cheiro de sítio? É, cheiro de sítio. Mas eu não gosto. Eu tô sentindo cheiro de bosta de cavalo. Mas essa vai com potência. Nossa, uma merda completa. Nossa. Nossa, tô ruim. Ninguém mandou mexer com louqueta, né? Quem mexe com louqueta vai pra framboesa. Gente, achamos uma minhoca na merda. Cuidado, às vezes saiu da bunda do cavalo, viu? Será que é verme? Verme. Às vezes é verme de cuidado, cavalo. Cuidado que ele entra em você, rapaz. Vamos deixar com a minhoca. Oi, mãe! Meu Deus do céu, o que é isso? É merda! Bosta de cavalo. É esterco, mãe. Que bom, vocês guardam pra mim, tá? Tô precisando. Você acha que o Bruno vai ficar bravo? Não, mãe, mas você viu o que ele fez comigo? Você viu o que ele fez comigo? Ele jogou uma retroescavadeira, aquela pá, sabe assim? Tudo na minha cabeça, tudo de terra. Agora, pior é merda, né? Mas o Luca, bom negócio de merda, né? Será que ele vai gostar? A porta tá parecendo com medo. Ele gostar, viu? Tá parecendo o pé dele. Rapaziada, já enchemos ali na frente. Acho que aqui não precisa ser tanto, sabe? Mas, mais um pouco mesmo, assim. A frente já tá caprichada, né, senhor? Isso, caprichamos na frente aqui, assim, é só pra dar uma destacada no carro. Um pouquinho mais aqui, né? Vamos jogar um pouquinho aqui também em cima. Um pouquinho só. Só pode ficar bravo, né? Vai mais um pouco. Isso! Jureia! Ei, Jureia. Tá bom que dá uma casa melhor. Será que ele vai gostar? Será que vai amar? Será? Vai adorar. Nossa senhora, tá bem encheado. Tem muitos sacos aí pra gente colocar, ó. E mais 3 sacos aqui ainda. Moço, o que é isso, mano? É um troção. Aperta pra você ver ele estoura. Bosta de cavalo, quer ver ele estoura? Aperta você. Olha lá, ó. Ele estoura. Estoura de massa? Uhum. Já chamou várias minhocas aqui, rapaziada. Nossa senhora, deve ter muita minhoca ainda nos outros sacos. Ai, eu peguei na minhoca, viado. Nossa, chegou. Nossa, meu Deus do céu. Louco, antes da volta. Meu Deus do céu. Zé, chegou agora. Eu vou pegar cada um de vocês. Ó, o Juliano, ele tá já. Ai, Zé, eu vou entrar, senhor. Ai, senhor. Zé, ele vai matar eu, não você. Ah, ele vai matar eu também, senhor. Nossa, Luqueta, você me abandonou. O que é isso? Zé, você sabe, né? Eu só filmo. Que merda é essa? É merda mesmo. Tá zoando? Cheira pra você ver, senhor. Meu Deus do céu, Luqueta. Eu só ajudo só, senhor. Junto, Zé. Mentira que é bosta. Nossa, ele tá mal, Zé. Ai, senhor. Tá fresca ainda. Vai, trouxa. Vai jogar bota. Terra na minha cabeça. Ah, Zé, Zé. Mas eu não zoei seu carro, Zé. Não me interessa. Você sabe? Nossa, tá fudido, moleque. Eu tô acreditando nisso ainda. Você jogou na capota, idiota? Vai. Ô, Luca, vem aqui agora e vai lavar isso aqui, Zé. Ô! Ah, eu tenho assim, eu vou matar esse moleque. Zé, não tô acreditando. Lucas, vem aqui agora! E agora vocês vão. Não, tô sério. Sim, não foi eu. Falando sério, mano. Nossa, eu vou bater no 6, mano. Senhor, ele tomou a câmera da minha mão. Vou quebrar na sua cabeça a câmera, Zé. Tô falando sério. Meu Deus! Eu vou matar! Eu vou livrar lá! Sai, sai, sai! Ai! Para! Quebra você, Zé. Vai! Você vai voltar uma hora. Não, suave, Zé. Eu preciso ir embora antes que ele me mate, Zé. Você vai deixar ele matar nós, né? Vai destruir seu quarto. Nossa, ele vai destruir seu quarto. Nossa, senhor. Carro, tem um carro atrás. Ai, meu Deus do céu. E ele é vingativo, viu, senhor? Eu vou embora, amigo. Ai, eu acho que eu vou me trancar. Vou jogar tudo pra vocês. É caro, senhor. É caro. Nossa. É? É. Meu Deus! Meu Deus do céu! Ô, louco! Ele pagou muito caro esse perfume. Acredito. Quanto tinha de perfume aqui? Ah, mano. Tá cheio. Ai, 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 ai! Fala. Ele vai matar! Merda! Sua cabeça! Zé, vocês estão tudo comigo, Zé. Eu destruí a vida. Não tem nada a ver, Zé.
Jesus, ele jogou merda, ele jogou meu homilho. Jogar merda nos... Poxa, meu Deus, da fina aquela merda, Luke. Jesus, ele está muito fodido. Nossa. Ele faz merda no seu carro, Bruno? Eu tenho uma ideia, Bruno. Isso, mãe, vai dar uma ideia pra ele. Agora a minha casa tá cheia de merda. Cheia de merda, assim. Zé, para, velho. Chega. Não, Zé, não, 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 ah, Zé. Para, velho. Não. Ai, tá aqui. Ah, ai. Meu Deus, merda. Na sua cama. Isso aqui é o mínimo, tá? Você tá ferrado comigo, truta. Você tá ferrado, Zé? Pode dormir, Lucas. Eu gosto, Zé, eu sou porco, mas... Na verdade, eu não sou. Ai, mano. Mas valeu a pena, tá? Me deu um pouco mal também, mas valeu a pena, né? Eu não vou limpar, Zé. Eu não vou limpar. Ele não limpa isso na minha vida. Ele que limpa. Nossa senhora. Quem teve a ideia vai limpar. Tá. Ah, é assim? Vai ficar do lado dele? Eu jurei, não é? Não. Você está... Eu só fui comprar. Não. Eu só fui buscar a bota. Quieta. Se vingar é pior, viu? Eu te ajudo, meu filho. Eu não vou limpar, você acha que eu vou limpar depois de ter jogado bosta na minha cabeça e ainda jogado meu perfume na água? Perfume tão caro que nós vamos comprar no Catarina. Agora vai ter, o perfume vai ter cheiro de água agora. Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado, mano. Ele ficou bravo pra caramba. Essa foi a intenção, tá ligado? Que aqui o bagulho é trollagem. Trollagem fera, mano. Que não tem trollagem basiquinha, não. O Luke até é maldoso. Mexeu comigo, se ferrou. Não acontece nada. Deixa o like. Meta 100 mil likes, né? Pra continuar essa guerra. Eu acho que o meu irmão vai se vingar ainda, né? Porque eu conheço bem ele. Eu vou me vingar depois, pior ainda do que ele se vingar de mim. E é isso, mano. Se inscreve no canal, rumo a 9 milhões. Olha, rapaziada, é o seguinte. Se a gente bater 9 milhões de inscritos até o final do ano, a gente vai sortear 20 pessoas pra colar aqui na nossa casa pra gente comemorar a festa de 9 milhões, beleza? Então se inscreve aí. Todo dia vídeo novo, 2 vídeos por dia. Uma da tarde, outro 7 da noite. E é isso, rapaziada. Tamo junto, vida boa. É nóis. Sai comigo, sai, jureia.